Mas antes era tão fácil de esconder que era errado. E agora reconheço o pecado. Vou me entregar, esperar em você. Posso crer que tudo se fez novo. Dia sim, dia não, não é ilusão. Passe o tempo que passa, vou estar do teu lado, Senhor. Meus dias parecem não ter fim, das ilusões que o mundo oferece a mim. Meus dias guardados estão no Senhor, Ele é o meu Redentor.